É com grande honra que o Jazz Brasil recebe hoje aquele que pode ser considerado o representante máximo da música instrumental brasileira. De brincadeira, eu digo que toco nela porque é mais bonita. E a afinação, a gente consegue ajeitar, porque todos os instrumentos são imperfeitos. Segura o copo, nega, não sou rebolado, que meu corpo tá sem... Clarinetista ou saxofonista, e tá perto de mim, tá conversando, aí diz, ó, faz uma brincadeira comigo, aí eu fico chateado, dá vontade de dizer, cara, você não é tão bom assim pra, pra ficar brincando comigo. São os defeitos do ser humano.